Mas a BR, você fala, vou cortar com você quantas vezes for possível, eu quero fazer rápido, mas grava na sua cabeça. Vai, abre mais. Vai mais pra frente, lá, pô. Usa os braços, pô, Renan. Usa os braços. Na hora que você inverter, você põe o outro pra lá. Na hora que ele virou já aqui, ó. Ó. Jogou e virou já aqui, ó. Ó. Jogou. E virou já aqui, ó. Ó, lembra? Jogou, virou já aqui, ó. Leva os braços. Pá, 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 pá. Ei, ei. Ei, ei. Começam a deixar vocês com isso gravado no treinamento e no corpo de vocês. Só que tem que ter o treinamento, tem que treinar. Tem que ser chato, tem que ser persistente. Fez errado, repete. Fez errado, repete. Fez errado, treina. Fez errado, treina. Fez errado, repete. Repete até que chegar um ponto que isso vai ser automático dentro de vocês. Vocês não vão falar nada? Não, só fazer joia só. Só joia. Como é que é? Siga, compartilha, comenta. Fala assim, valeu, seu amigo. E manda pros amigos. Gibi rodeio. Gibi rodeio. Entendeu? Vocês têm que falar. Tá gravando? Tá gravando. Tá gravando. Tá gravando, cara da puta. Ei. Passou na frente. Vai, fala aí alguma coisa aí, vocês não vão falar valeu, salva a vida? Valeu, salva a vida. Valeu, salva a vida. Todos aí, né, por estarem presentes aqui. Agradecer a todos os meninos, os alunos que estão fazendo esse 20º curso meu aqui, sendo ministrado aqui em Barreiros, aqui no sítio da Macaúba aqui. Agradecer o Danilo por ter cedido o espaço da gente. Agradecer a todos os peões que estão também se disponibilizando a estar montando nesses touros aqui. Agradecer aos tropeiros, agradecer ao pessoal da parte de mídia, de filmagem, do Gibi, né, do William, né? Agradecer ao Pedro Dedinho por estar ajudando, assessoriando aí esse curso. E a todos os apoiadores, a todos os nossos patrocinadores que estão ajudando a gente aqui para poder concluir esse 20º curso aqui. E queria incentivar a todos pelo primeiro dia que foi ontem. Foi lindo, foi bonito, peãozada foi rápida, né? Graças a Deus ninguém se machucou, não teve nenhum acidente, né? Foi bonito, foi rápido. E vamos ver se a gente conseguimos fazer do mesmo formato que foi ontem, né? Com aquela rapidez, né? Foi bonito, foi legal. Então só tenho que agradecer e elogiar a todos pelo que aconteceu ontem. Espero que hoje possa ser também igual ontem ou até melhor. Com montarias bonitas, montarias belas. Que Deus abençoe a todos os peões, que eles possam parar os seus touros, né? Que Deus abençoe a todos os alunos que vão participar desse segundo dia de curso aqui, que nada de mal aconteça com a gente. Ok? Amém, meus irmãos? Amém. Mais um dia de vitória, né? Graças a Deus, né? É, hoje acordamos porque Deus, ele está nos sustentando. Ele nos sustenta no nosso deitar e no nosso levantar. Se nós levantamos, é porque Deus nos deu a oportunidade. E se hoje estamos aqui, é porque Deus nos deu mais uma oportunidade. Muitas das vezes você pensa assim, ah, não vai ter mais jeito, né? Passou o tempo. Não, irmão, isso é coisa fraca, negativa. Pensa positivo. Porque se Deus deu vida para vocês, para nós, foi para vencer. Não importa se tem uma circunstância difícil. Ele deu força e visão para você vencer. Porque se hoje estamos de pé, é porque Deus, ele nos deu a vida para vencer. Muitas das vezes você acorda e fala, não, mas hoje, cara, como é que vai ser? Não, irmão. Confia no Senhor, vai. Vai na fé.
só não vence aquele que não crê. Mas aquele que crê, vence. Aquele que crê, aquele que acredita, vence. Olha que beleza! Aê, Lambão! Aê, Lambão! Vai! Vai com a porteira aí, ó! Olha a porteira! Abre, filho! Abre, filho! Meu Deus! Vai! Pode abrir! Vai, pode entrar! A cabeça! Olha que beleza! Faz a cabeça! Olha! Olha aí! Yeah.
Vem querer me convencer, eu, que não tem como, que tem. Mas basta ter atitude. Basta se fazer o seu trabalho pelo próximo. O seu trabalho pelo próximo é a vida do peão. O peão depende de vocês. Quem está te pagando porque acredita em você. Então vá e faça. E pela aprendizagem, por tudo que aconteceu, de amizade também, não é só o curso, mas a gente acaba conhecendo amigos de longe, novas amizades. Acho que faz 7, 8 anos que eu não vejo o mestre, eu fiquei muito contente. Então assim, é um privilégio para mim estar aqui no curso. O senhor, com todo o respeito aos outros cursos que eu fiz, outros eu considero como professor, mas o meu mestre é ele. Ele que, vamos dizer, me lapidou, ainda estou em treinamento ainda, mas nós estamos na luta também. Né? E eu, apesar de estar com quase 36 anos, mas eu quero dar trabalho para os novatos aí. Muito obrigado, mestre, por tudo mesmo. Deus abençoe. Pai do céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dá hoje, Senhor. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor convosco. Bendito sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Se Deus é com nós, quem será contra nós? Se Deus é por nós, quem será contra nós? Se Deus é por nós, quem será contra nós? Valeu, moçada! Passou na frente. Vai, fala aí alguma coisa aí, você não vai falar valeu, salva-vidas? Valeu, salva-vidas. Valeu, salva-vidas. Valeu.